Ah, mas a Konami não retouchara na última banlist. O deck ainda tá full Tiegero. No problem, meu caro jogador de cartinhas coloridas, porque hoje é o dia que a Konami anunciou os bichos para chegar no Yu-Gi-Oh! Duelos de Mestres. Fala galerinha, tudo na paz? Eu sou o Max Shadow com mais um Plantão Ignorância aqui para o canal. E bem, meus amigos, na madrugada aí do dia 31 para o dia 1, ou seja, de ontem para hoje. De ontem para hoje? Sim, de ontem para hoje. Konami anunciou que vai chegar os Bicho aqui no Yu-Gi-Oh! Master Duel. E já tivemos também aí, né, as cartas que serão limitadas e algumas raridades que iremos comentar tudo nesse vídeo. Porque, meus amigos, sim, os Bicho é o counter perfeito para os Tiara. E para você que não sabe o que são os Bicho, bom, eu fiz aí uma série de vídeos, obviamente, né, porque é da lore do Albars. Mas eu fiz alguns vídeos específicos falando dos Bicho que você pode dar nessa playlist aí sobre os Bicho. Então dá uma olhada por lá e para vocês ficarem inteirados aí sobre todos os Bicho. Como jogar, como derrotar, sua jogabilidade e tudo mais. Mas fique tranquilo que eu vou explicar aqui o básico sobre o deck. Então já vão deixando lá, se inscrevendo no canal, compartilhando com seus amigos e amigas que gostam aí de Despa, dessa lore maravilhosa. E também para quem gosta aí de news. Sempre que possível eu trago aqui muitos conteúdos para vocês. Bom, primeiramente aqui, né, já temos as confirmações confirmadas. Já o Konami aqui já liberou. E o interessante, né, que o Trip Gauge aqui, o Boost Palo 2 e aqui as cartas novas de Spingança também já estavam meio que confirmadas, né, estavam vazadas. Para quem acompanha a minha página lá no Instagram, Mark News Yu-Gi-Oh, sabe que eu já postei várias dessas cartas, então meio que não é surpresa para ninguém, né. E era óbvio que essas cartas viriam, né, e aquelas são de Darkwing Blaster. E muitas cartas dessa coleção já foram lançadas no Master Duel. Mas primeiramente falando aqui, a nova carta aqui do Trip Gauge não faz muita diferença, mas o Labyrinth consegue utilizar ela muito bem em algumas cartas, em alguns decks doidos, né? O próprio Trip Gauge consegue utilizar ela também, é um ótimo Link 5. Outra carta que vai mudar o patamar do Spingans é o Champion Saga. Essa carta junto com a nova spell que também vai vir é muito boa, porque ele literalmente vai buscar qualquer Spingans ou qualquer Firwons, ou melhor, Therion do seu deck. Então você consegue aí colocar o Regulus no seu deck de Spingans. Então é uma carta que vai dar muito gás pro deck. Além disso, ele interage com o oponente, né? Que se um Exis detache material, você pode explodir uma carta do oponente ou devolver uma carta que ele controla pra mão. Então esse monstro aqui vai mudar o patamar do deck. E pode ter certeza que eu irei trazer conteúdo sobre ele, hein? Inclusive eu já trouxe, né, pro card game, mas o Macedo também eu vou trazer. Próxima carta aqui também tem aqui o Abyss Hector. Quem gosta de Abyss Hector aí vai curtir, né, esse Nick 2. E agora as cartas de Bicho. Então, tá vindo aqui a Cartesia e a sua fusão, né? A Gringnol Dust Dragon. Beleza, também já era óbvio que essas cartas iam vir, né? Cartesia, pra quem não sabe, é basicamente a Eclésia do Sword Soul, só que meio que corrompida. Ela pode entrar por invocação especial da mão, se você controlar uma base no campo ou no cemitério. E durante a main phase, ela tem efeito rápido de fazer uma invocação fusão. Utiliza os materiais do campo e ou da mão também. Ou seja, ela pode se usar como matéria, ou você pode simplesmente fazer uma fusão utilizando ela em alguns outros bichos. E o interessante que essa fusão aqui, né, o Dusty Dragon, ela cita a Cartesia. Então você consegue usar aquela fusão deployed. Para quem aí não é no Master Duel, para quem é do Master Duel, né, não vai conhecer muitos combos com essa carta. Mas basicamente você invoca o material de fusão dela e fica no campo. Aí você pode dar um normal sumo do Aluber. E o seu oponente dá alguma coisa no Aluber, você dá tinha a Cartesia e já faz uma fusão. E no caso, você pode fazer o próprio Dusk Dragon, porque ele é feito com uma Cartesia, mas um monstro luz ou trevas. Então até mesmo o Super Poly consegue pegar ela, se ela tá no campo. E você dá o oponente da uma Super Poly e consegue aí fazer o Gignon dele, se tiver numa Mirror. Ela tem efeito que se ela é invocada por fusão, você vai enviar um nível 6 de monstro luz ou superior, que seja luz ou treva do seu deck ou extra deck pro cemitério. Então aqui ele pode ligar qualquer um dos bichos e também qualquer um das fusões ou base do seu extra deck. Essa carta é muito boa, dica de passagem. E o segundo efeito, que se o oponente fazer uma invocação especial com a ativação de um monstro, você vai banir no seu cemitério, invocar um dogma do seu deck ou um despia do seu extra deck. Então essa carta invoca o Quaredes do seu extra deck, porque sim. E pelo cordela aqui, né, ela pode vir como uma... Ah não, é o R mesmo, tá o R aqui, ó, tô cego. E a grande cereja do bolo, que são os bichos. É colocar aqui apenas três, né, mas é claro que vão vir todos os outros bichos, como
o Saroni, o Baldurg também pode ser que venha, e o Albalos, junto também com a Branded, Rebranded e a Beast, né? Porque elas veio tudo na mesma leva, exceto o Baldurg, mas o Baldurg pode ser que venha também. O Lubellion, principal carta do deck. Essa carta aqui é a principal jogada do Branded Dessel, porque ela é uma luz, então você envia com a Branded Fusion e consegue fazer muitos combos loucos com ela, porque você pode tributar o Albion e invocar ela de volta. E falando dela, né, vamos falar dela especificamente. Pra quem não conhece, Lubellion, essa aqui é a galera do Macedor. Ele não pode ser normal invocado ou baixado, ou seja, Chaos Space consegue buscar ela. E você pode tributar um nível 6 ou superior, Monstro Dragão Trevas, invocar ela da sua mão ou do seu cemitério, um Sumo Irenente, que ele não dá chain, apenas tributo invoca. E o outro efeito, que você pode descartar ele da sua mão para buscar qualquer bicho do seu deck. Então, esse aqui é o principal buscador do deck. Inclusive, ele não está limitado, semi nem nada do tipo. A Konami simplesmente deixa ele a 3. E ainda, ele tem um outro efeito, que no campo ele pode dar efeito e colocar uma Branded Spell Trap contínua no seu deck. Então, ela consegue colocar Lost Face para você e você não precisa buscar, né, com outras cartas. Então, a principal carta dos bichos, o R, a Konami não limitou nem nada do tipo, mas beleza, né? Melhor carta. E as outras cartas, no caso aqui, o Druis e o Magna, eles estão limitados, mas não vai fazer muita diferença pro deck. Porque os principais cartas que você vai usar no seu Despia, com Bichon, é o Lubellion e o Saroni, que não tá aqui, mas ele vai vir com certeza. Porque o Saroni, ele interage com as Branded. E o Bichon também, além de ser luz, né? Pode ser jogado com a Branded Fusion. Então vamos falar agora os dois bichos que tá limitado. Mas por que, Mark, esses dois bichos tá limitado? Bom, primeiramente, para quem não sabe, o efeito dos bichos é um efeito de Digicrow. Você dá o efeito dele da mão, dá Alvio, Monstro, Luz ou Treva em qualquer cemitério, bane aquele bicho e invoca o bicho da sua mão. E um detalhe que todos os bichos, tirando aqui o Lubellion e o Albalos, eles são nível 6 e tem 2500 pontos de ataque, Dragão Trevas. Ou seja, bicho gigante e parrudo. Então, o Druis, tanto Magna, todos os outros bichos, bane o bicho e entra. E se o oponente controlar um monstro, esse efeito se torna um efeito rápido. Ou seja, durante o turno do oponente, se ele tiver um bicho no campo e o bicho no cemitério, você dá o efeito do bicho, bane o cemitério do oponente e invoca ele. E todos os bichos têm esse efeito, e o segundo efeito vai diferenciar de cada um. No caso aqui, o Druis, se ele sai do campo para o cemitério, você vai dar um monstro que o oponente controle foi especial invocado e envia para o cemitério. Não vi muita diferença, o Druis ia 1, mas beleza, né? Não é um problema. Inclusive, no OCG ele tá 1 também, né? Mas ok, não via problema em colocar o Druis a 1. Se viesse o Baldrake, o Baldrake devia ir a 1, porque ele também é um bicho bem forte, ele interage, né? E o Druis interage, né? Mas ele tem que ir pro cemitério, né? É meio complicado, mas beleza. E o outro, o Magna, esse eu sabia, tinha certeza que ia ser a 1, porque quando ele é invocado, ele é special invocado, ele dá o efeito dele. Na end phase, você vai buscar qualquer dragão do seu deck. Qualquer dragão. Sabe o que é dragão? Então, qualquer dragão que você queira. Ele não lista nível, tipo, atributo, nada. Ele só fala, na end phase, você busca qualquer dragão do seu deck ou do seu cemitério para sua mão. Qualquer dragão. Ou seja, você pode buscar qualquer outro bicho para essa interação no turno do oponente. Se você estiver jogando num Dragon Link, você pode buscar qualquer follow de dragão pra você. Essa carta também busca lá o Thanos, né? O Phantasmei, que o pessoal não utiliza tanto, mas busca. Ela pode buscar também cartas como Iron Dragon Chamaton? Ele é dragão? Não lembro. Carta aí que o Thanos, nosso querido, te fala. Então, fazia muito sentido o Magna vir a 1, porque ele basicamente busca qualquer dragão. Então, faz sentido, né? E ainda falando aqui, na outra página aqui, o cara que eu falei, né, o Albalos. Esse Albalos aqui, com certeza o pessoal vai utilizar ele, porque ele é uma Floodgate ambulante, né. Ele não é tão bom assim, mas tem gente que gosta. Eu particularmente gosto dele, mas ele tem 1 milhão de problemas. Ele não pode ser invocado também, né, normal special, e tem que ser invocado da mão ou do seu cemitério por tributar 2 Bestial. Ok, simples assim. Enquanto ele estiver na sua zona de campo virado para cima, todos os monstros virados para cima, Ritual, Fusão, Synchro, Exceed e Link, no campo tem seus efeitos negados. Ou seja, ele basicamente é uma Floodgate para monstros de extra deck. E se essa carta sai do campo por uma carta efeito do oponente, você vai abrir todas as cartas do extra deck do oponente virado para baixo. Esse bicho aqui é parrudo, ele é basicamente a versão do Process Canyon corrompida. Mas não é tão bom assim, né? Mas eu tenho certeza que o pessoal do Master Duel vai curtir.
Bom, então é isso, galerinha. Um resumo básico aí sobre os Beastial. Eles vão chegar aqui no dia, no próximo dia 8. Que dia que é dia 8? Deixa eu ver aqui no meu calendário. Se o meu calendário carregar. Ah, se hoje é dia 1º, dia 8 é semana que vem, no caso, quinta-feira. Sim, quinta-feira os Beastial vai chegar. Ah, inclusive, quinta-feira eu acho que eu vou estar tranquilo, hein? Talvez eu farei uma live aqui na próxima quinta-feira, tentando jogar aí com os Beastials. Tentando jogar não, né? Mostrando aí um pouco da jogabilidade do deck e também trazer uma decklist aí, né? Pro Master Duo. Já que no TCG, os nossos Beastials estão fino do fino, liso do liso. Mas no Master Duo tá todo mundo capado. Então, com certeza, eu irei trazer muito conteúdo aí dos Beastials no Master Duo. Então é isso, galerinha, espero ter gostado, curtir, deixa o like, inscreva aqui no canal e compartilha com seus amigos e amigas aí que gostam aí, né, dessa lore maravilhosa. Desde já, agradeço a todos por ficarem até aqui, eu sou o Mike Shadow e nos vemos na próxima.